Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, estou aqui na ponte do Sangradouro, onde vou mostrar para vocês como é que tá aqui, ó. Esse lado de cá é o lado do açude Estevão Marinho e esse outro lado é o açude de Mãe d'Água. Exatamente aqui é onde é o encontro dos dois açudes. Esses dois grandes açudes se encontram exatamente nesse local. Mas hoje, infelizmente, está bastante um longe do outro aqui. Onde eu vou mostrar para vocês nas imagens como é que está a situação aqui. E logo em seguida eu vou colocar para vocês algumas imagens no tempo de fartura, no tempo onde esses dois grandes se encontravam exatamente aqui, nessa ponte. Veja só nessas imagens a seguir. Foi isso aí, galera, vim aqui fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês como é que tá aqui, galera. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.